Fala pessoal, bom dia. Que hora que é aí, ô? 6h35, vou até mostrar aqui no relógio pra vocês verem, ó. 6h35, olha o que tá na minha mão. Eita! Olha, Alisson! Esse cara é fobia, no barranco pegando peixe na serra. Já acorda, já metendo isso na água. Vamos fazer o melhor aqui de tudo, né? Dá uma oxigenadinha nele, amarelinho, nervoso, né? Pera, bebê. Ou é azul, pô? Não, meu filho, deixa pra cá. Calma, bebê. Ele tá muito afoito. Ele tá muito afoito, pessoal. Pera aí. Vou botar ele mais fundo aqui. Ai, tá devagar. É pra lá, bebê, ó. Ó. Aí. É porque ele tá meio perdido. Aí. Vai embora pra vida. Aí, pessoal. Ó, esquentou, viu? Aqui, vem cá, Ades, pra cá. É, tá quente mesmo, tô sentindo. Aí, pessoal, vamos embora. Aí, o Ades. Olha os meninos aí, vamos arpar. Aí, pessoal. Triquezinho da serra. Ai! Não, filho, é pra você cair dentro d'água. Vem cá, bebê. Aí. O bicho é igual uma bala. Olha o catamarã aí, ó. Um barquinho aqui, malando nada. Aí, ó. É o Emerson de lá. Olha isso aí que é o Bernáutica, é? Isso é catamarã náutica. Isso aqui é um barco à vela. Pode ter estabilidade dos barcos, né, mané? Aí pessoal, vocês que não conhecem bem a serra, vocês acham a Serra da Mesa é dá muito peixe, a pescaria é fácil. Aí que vocês se enganam. Olha os pontos que tem pra se ver, não tem nem como bater isca, ó. Paredão de pedra, entendeu? Te garanto, só pela inclinação do morro aí, deve estar dando aí uns 12 metros de fundura ou mais. Como é que bate uma isca aí nessa profundidade? Com a marola desse jeito. Difícil, né? Aí vocês pensam, ah, o cara pega muito peixe, mas a região dele é boa, pescaria é fácil. É, ninguém, se não botar as pernas pra andar e sair acampando aí no meio dos lugares de caiaque, você não consegue tirar peixe bom não, pra mostrar não. Pescaria é muito difícil. Ainda com água fria, mês de julho, né, que nós estamos. Água fria, muito vento. Falar pra você, só luta, viu? Luta pra tirar um peixinho. Beleza? Vamos aí, vamos dar continuidade do vídeo e ver se a gente acha um lugar bom pra nós pescar. Valeu, abraço, meus queridos. É que eu não peguei essa piranha, velho. Eu bati tanta minha água, velho. Ó. Oh. É não? É. Pegou não. Joga lá, Emerson. Vai lá. Deixa o professor, Alisson. Ih! A minha foi errada. Tá pegado mesmo isso ali, ó. E era grande, não? Acho que não é bastante. Dá uma resinha, MC. Isso. Agora joga. Quebrou a lida, velho. Entendi não. Era grande, viu, mano? Saiu fora d'água, não foi? Saiu. É o amarelo, não é não? Cara, eu não pensei de direito. Ih, essa espaminha funda, velho. Aí enrolou. Hã? Mas ela tá boiando ainda, não? Deixa eu ver se tem ela. Ah, ela aqui, ó. Pega ela, corre. Rapaz, de ser possível naquele mato ali, ó.
até agora, né? Ó. Vai, vai, entra, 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 entra. Entra o rastro dele, velho. Não entra. Caralho, velho. Oxi. O rastro dele não entra. Oi. Ó, ah, agora entrou. Aqui não, professor. Eita, bichão bruto da porra. Amarelão brabo. Amarelo, é? É. Eu não tô com pressa. Rapaz, ele vinha rebojando. Uma, duas. Não, abre a boca, abre a boca. Aê! Ah, pô, o bicho é nervoso. Esse é nervoso, viu, professor? Esse tá bravo, velho. Ó. É azul, moço. É não? É misturado, olha a boca dele amarela, pô. Quem é que vai tirar uma foto primeiro? Você, professor? Segundo ataque já? Será que foi esse que atacou aquela hora? Pode ser. Acho que era maior naquela hora. Esse aqui rebojou 4 vezes, velho, por trás. E bateu sozinho lá. Aí, pessoal, pescaria difícil na serra. Peixe manhoso. Mas saiu devagarzinho. Vamos fazer a coisa mais importante aqui. Pra nós, ó. Olha, ó. Eita, bichinho bonito. Vai dar alegria pra outro, rapaz. Ô, negão. Peixe bom, gente. Peixe bom, galera. Não posso deixar ele pôr. Peixe bom, hein, peixão? Mas tá bem no oi dele. Tá pego, tá pego. Moleque doido. Esse tá pego, hein, pessoal? Lá no pé da cifra. Ixi, mano, tem que passar pra lá. Caraca, mano, esse aí tá quadrado, hein? Para aí. Se você ir pra lá aqui, vai só atrapalhar, pô. Bacana. Esse aí dá o quê? 49 por aí. Vamos ver agora, já, já. 50. Hã? Dá não, Marquinhos? Empurra, empurra, empurra por causa do motor elétrico. Insiste aí, Emerson. Aí é rasinho, pô. Tem um monte de... Hã? Tira a virada pra cá, tu fica escuro. Aham. Vai cortar o caiaque, tá? Nada. Volta aqui pra virar 50 up. Topzeiro, velho. Vamos ver quanto ele dá? Tem a régua aí? É.
presta aí, essa sua tá mais fácil, a minha tá lá atrás. 43. Tá doido, é, mano? 43, mano. Maluco. Deixa eu ver se aqui dá 43. Vou apostar? Deixa eu faço a aposta com tu, moço. O peixe aqui não dá 45. Faça a aposta. Dá 45. Arma esse. Fecha aí, peixinho aí. É assim mesmo, hein? É. Encostou. É 46. 46. Ah, perdeu, Marquinhos. Tá piscando minha cama, tá, né? Tá. Aí, pessoal. Mais um peixinho da serra. Vamos fazer a soltura, né, ô Emerson? Emerson. Topzera. O bichinho. Bonitaço. Azulzinho. O que nós faz com ele? Aí, pessoal. Vai devagarzinho. Só vem pra debaixo do caiaque, né, velho? Safado.